E aí, Morena? E aí, princesa? E aí, colega, qual é o seu nome? Ah, meu nome é Letícia. Prazer, meu nome é Zé Vitinho, ele é o Zequilim. Isso aí, prazer. É que, tipo assim, eu vi que você deu mole pra nós dois, deu condições pra nós dois. Só que a gente é, eu e ele é tipo irmão, é patrão e gerente. Dois irmãos. A gente divide o mesmo carro, mesma moto, mesma mulher, entendeu? Aí eu queria saber se você gostaria disso, entendeu? Tô gostando. Então você topa então, colega? Ah, eu topo. Essa tem daí carro, que é top, hein? Tem dinheiro, gostoso. Tem carro. Então, é que é luxo, parceiro. Ó, então bora arrumar um lugar aí que eu quero. Então vambora, meu irmão. Vambora, galera. Vai, amor. Essa Letícia tava safadinha, né? Pô, meu irmão. Caraca, eu gozei três vezes, meu irmão. Como ela chupava, meu. Pô, chupava e como, meu. Aí, pô. Tá dois aí, tem que ser muito piranha pra fazer essas coisas. Pô, mas as piranhas que é boa, né? Não é a primeira, pô, não é a primeira. Tu pega quietinha, quietinha não faz nada, meu irmão. Tem verdade. Que pegar as piranhas mesmo. Ah, sou desse, meu irmão. Caralho, que morena gostosa aí, meu. Ó, rapaz, falei primeiro. E tu olhou, mas eu vou lá primeiro, dá licença, meu. Eu vou pegar assim, vamos deixar assim. Essa mulher assim não parece a mulher de uma noite, não. É verdade, né? Você tem razão. Que a gente conquista, vai devagarzinho, que ela vai baixo cama. Tá certo, vou me amarrar em mulher. Opa, prazer, meu nome é Zé Vitinho, você tá? Prazer. Opa, te vi passando a semana passada ali na rua, não lembro de mim não, tinha uma menina gostosa e tudo. Ah, tá, pra você, né? Foi, desculpa se tu não gostou, é que eu te achei muito gatinho, entendeu? Muito lindo, amiga. Olha que. Menina, eu fiquei com dois ontem. Amiga, você ficou com dois? Olha que coisa. Olha, amiga, uma loucura, menino. Como é que tu aguentou ficar com dois, amiga? Ah, minha filha, aqui pode, né? Tinha que ver a loucura, foi um na frente e um atrás. Ah, menina, quem é, menina? Eu quero saber. Menina, o nome dele é Zé Vitinho. Ué? Zé o quê? O nome dele é Zé Vitinho, é um branco, alto. Menina, foi com esse menino que eu fiquei hoje? Mentira. Ele usa óculos e é magrinho? É esse mesmo. Gente, que bicho safado, rapaz. Não, vai falar pra mim que o amigo dele é outro magrinho, dos olhos verdes, moreninho. É ele mesmo, os dois. Meu Deus, vem cá, ontem é gostoso. Olha, tem um que é lá. Qual dos dois, amigo? Qual dos dois é melhor? Zé. Vai fundo que tu vai, ó, amar. Não, mas o outro transa bem, ó. Agora fiquei curioso, gente. Outro sim, manda. Ah, não dá, mas agora eu quero experimentar. Experimenta. Que amiga, não... amiga, ó. Medida. Outra, a medida. A medida do possível. A medida. Já tá ficando um tempinho já, pô, querendo... Tipo assim, agora eu tô querendo ser um cara fiel, entendeu? Tô querendo largar esse mundo de malandragem. Tô querendo saber se tu quer namorar comigo. Ai, que lindo! Claro que eu quero! Naquele mesmo? Sim. É, ó, vou te falar que pra mim vai ser meio difícil, porque eu sou meio do mundo, mas por você eu vou mudar, né, mano? Rapaz, eu conheço essa morena, hein? Tudo bem, minha flor? Tudo bem. É muito gostosa. Qual é o teu nome? Obrigada. Quitéria. Quitéria, prazer. Meu nome é Zequilinho. Uhum. Aí, tá afim de dar um rolê? Não, obrigada. Pô, um rolezinho assim, de leve. Qual foi? Não quero não, já tô comprometida já. Muito obrigado. Olha só. Vamos sair só essa noite. Eu pago uma bebida pra gente, a gente fica lá na moral. Se você gostar de mim, a gente fica. Se não, eu saio da tua vida. Não, já falei que eu não quero, meu namorado tá me esperando ali na frente. Tchau. Princesa, eu tô tão feliz contigo. Ah, eu também. Pô, apareci, né? Demorei, mas apareci, né? Aí, eu percebi que você é uma garota bonita, gentil assim. E você parece com uma rosa, sabia? Ai, caraca, quem era se eu fosse uma rosa? Olha, eu tenho um presente que vai combinar com você. Cadê?
Tcharam! Ai, que linda! Muito obrigada. Que nada. Pô, quando eu vi essa rosa, me lembrei logo de você. Sinto a cara. Ai, eu adorei. Realmente combinou comigo. Você acertou. Parece com o brilho do luar. Aí, você topa uma cervejinha comigo agora? Claro, vamos. Vambora então. Caraca, tava bom, não tava? Uhum. Ai, caraca, vamos parar aqui que eu não consigo mais andar, não. Ai, vamos sentar. Ai, ai, caralho. Ai. Linda como sempre. Ai, são os seus olhos. Aí, quero ter uma família contigo. Ai, pô, tava pensando assim, sabe? Você e eu, como tô... Assim, eu acho que eu tô gostando de você, né? Nunca senti isso. Poxa, é, vamos pro motel. Ai, vamos. Agora. Agora? Então vambora. Vamos eu me apoiando em você, você se apoiando em mim. Vambora. Tá bom? Tá bom, vai lá. Pode ir comprar uma cerveja, valeu, tchau. Vai lá, vai lá, vai lá, pode ir. Alô? Zequilin? Tu tá onde? Não, eu queria saber se tinha como você vir aqui na rua do Pipa a gente ficar. É que meu marido foi ali, vai demorar. Vai vir? Ah tá, tô te esperando. Tchau. Tchau, amor. Tô chegando já, hein. Tchau. Chegou eu vim, gata. Até que fim. Ele para, gata. Então quanto eu tô te devendo? 300 conto. Porra, 300 conto por programa? Eu sou cara. Caraca, cara, um programa 300 conto. Eu sou cara. Que pariu, cara. Toma. Ó, mete o pé. Ó, não conta nada pra ninguém não, tá? Sim, né? Pode deixar. Tá, tu tá cara, hein? Ih, não faço mais nada contigo não, hein? Ó, baixa esse preço. Fala aí, cara, belezinha? E aí, parceiro, só namorando? Com certeza. Só namorando, cara? Com certeza, né, cara? Tranquilidade. E aí, isso belezinha? Aqui é a Quitéria. A minha... E aí, Quitéria? É o amor da minha vida isso aqui, cara. Eu acho que conheço ela de algum lugar. Ah, é? É, conheço. Então o que, velho? Então o que? Eu vou te dar um parceiro. Conhece, é? Belezinha? A gente tá namorando uma pretinha, não tá? A Quitéria, pô. Porra, cara, eu como sou teu irmão pra caraca, pô, considero você pra caramba, vou te mandar um papo reto, cara. Pô, não tem o seu amigo que anda contigo, Zé... Zequilin? Que isso, cara? Porra, né, uma escurinha? É, sim. Então, cara, a Quitéria, é isso, porra, mesmo que ele falou pra mim, cara. Tenho certeza que é ela, mano. Tá pegando tua mina, fala assim porque, pô, é mó crueldade, porra, pegar seu, porra. Filha da puta, você vem de mulher, cara, sempre parceiro, se dividindo as coisas. É foda, mano. Mas vou deixar, vou passar aqui as mãos nessa porra. Lembrei que o Filipinho disse, desgraçada. Aí, cara, não é nada disso que tá pensando. Caralho! Para, larga! Filho da puta, tu me paga! Zequilinho! Zequilinho, volta! Mas você me paga, filha da puta, eu não te pego, desgraçado! Isso era pra você saber. Eu nunca fui mulher de um homem só. Se
Se um morre, os dois têm que morrer. Se eu não posso ficar com um, eu não fico com nenhum dos dois. Deus, eu te amava. Deus, eu te amava.